bem-vindos a mais um vídeo do vlog Very All Way. Feliz Dia da Terra já agora. E neste vídeo vou-vos falar da salva, que é esta plantinha que eu tenho aqui ao lado. As pessoas perguntam-me então, mas diz salva ou sálvia? Sálvia é o nome oficial, chama-se Salvia officinalis, mas o nome mais comum é salva. E ela de facto salva-nos de muitas coisas. Eu tive que fazer uma lista porque são muitas doenças e problemas que ela trata e cura. E então, ela serve para tratar problemas digestivos como digestões difíceis, por exemplo, úlceras, em alguns casos azia, nem todos, aí já é preciso indicação de um profissional competente. Serve também para problemas ginecológicos, infecções, menstruações irregulares, dores menstruais, é muito boa também. Serve para tratar problemas da menopausa, como afrontamentos, aqueles suores noturnos, calores, todos esses desconfortos da menopausa. Serve também para tratar a tuberculose porque baixa a febre, então em qualquer caso de febre a salva é boa para combater, para várias infecções, para diabetes também porque reduz a necessidade de medicação para controlar a diabetes. É bom para problemas bucais como gengivites, faringites, amigdalites, aftas, tosse, dores de garganta, portanto tudo tem a ver com a boca e garganta. Também para tratar cólicas, problemas intestinais, vómitos, estimula a secreção da bilis. Então não é aconselhado no caso de quem tenha secreção a mais, ok? E para problemas de depressão, porque é uma planta que melhora a disposição também, e para pessoas muito sem energia, com pouca vontade de fazer as coisas, é uma das plantas que se usa. Também para vertigens, para tremores, problemas de pele, feridas, abscessos, picadas de insetos, também é muito boa. E então ela é uma planta tonificante, antisséptica, antissudorífica, hemagoga, febrífuga, difícil dizer, e desinfetante, também muito boa para desinfetar feridas. Ela serve também para limpar o ambiente dos espaços, principalmente em espaços onde se fazem terapias, onde se tratam doentes de várias maleitas, onde se fazem trabalhos energéticos e para limpeza em geral. É muito boa a planta, já vos mostro como é que se faz. Não é aconselhado o uso de salva no caso de grávidas e de doentes muito nervosos, como ela trata a depressão, é para pacientes mais com falta de energia e não com energia a mais, ok? Então se a pessoa for muito nervosa, muito ansiosa, não se deve usar a salva. A essência da salva não se deve usar mais do que um mês, porque pode se tornar tóxica. Eu não aconselho o uso de essências sem o acompanhamento de um profissional, ok? E então, para uso interno, faz-se uma infusão. Eu vou fazer um vídeo para vos falar a diferença entre infusão, maceração, essências, para vos explicar estas formas todas de usar as plantas. Em infusão, utilizam-se 15 gramas de folhas. Folhas secas é sempre mais indicado, porque se consegue extrair melhor os nutrientes do que em folhas frescas. 15 gramas de folhas para 1 litro de água. Então como é que se faz? Coloca-se as folhas num recipiente,
e ferve-se 1 litro de água e mete-se a água por cima das folhas, deixa-se repousar 10 minutos antes de coar. Para a maior parte destes distúrbios que eu falei antes, por exemplo, em relação à menstruação, menstruações difíceis ou cólicas menstruais, deve ser usada na semana anterior à menstruação, que é para prevenir logo os problemas. No caso de, por exemplo, diabetes, problemas com menopausa, aftas, por aí fora, deve-se fazer 3 vezes ao dia uma chávena. Não é uma caneca, tá? É uma chávena das pequenas. Para o uso externo, por exemplo, problemas de pele, feridas, úlceras, picadas de insetos, coisas assim do género, faz-se uma decocção. E a decocção tem que se ferver a planta, e aqui já é uma quantidade melhor, são cerca de 60 gramas da folha. Mete-se num litro de água e deixa-se ferver durante 10 minutos. Portanto, assim que começa a água a ferver, espera-se 10 minutos e desliga-se o fogo. Esta decocção então é utilizada para problemas de pele, já morna ou fria, preferência morna, temperatura mais aproximada ou que seja confortável para a pele. Para problemas de pele, para a beleza da pele em geral. Como ela desinfeta, acaba por evitar certo tipo de problemas. Serve para gargarejos também, para problemas de garganta e boca. E para irrigações vaginais, nos problemas ginecológicos, nomeadamente as infecções. E à parte destes tratamentos, é sempre uma planta boa para fazer uma infusão de vez em quando, porque é um sabor bastante agradável. Como é que se deve cuidar desta planta? Eu trouxe aqui a planta exatamente como ela está. Mais uma vez, eu vivo num sítio um bocado complicado para ter plantas. Esta aqui tem cerca de 8 anos, mesmo assim está-se a aguentar muito bem. É importante vocês irem aparando a planta, porque para além das folhas mais velhas não darem para usar para infusões, ou para qualquer outro tratamento, não têm as propriedades todas, começam a ter um sabor um pouco desagradável também. Começa a acontecer assim estas coisas, estão a ver? Começam a ficar castanhas e com pontinhos brancos, portanto, só as folhas mais novas é que se devem utilizar. Mais novas não são as mais pequeninas, são aquelas que estão mais em cima. Assim que ela começa a rebentar as folhas e elas fiquem mais ou menos aqui deste tamanho, vamos ver, deve-se cortar o ramo mesmo, e ela volta a rebentar. Não tenham problemas que ela cresce com facilidade. Mesmo depois no próprio ramo, se vocês cortarem só pela zona das folhas e deixarem o resto do caule, as folhas começam a rebentar outra vez daquilo que vocês lá deixarem. Devem secar as folhas num sítio escuro, assim como qualquer planta, de preferência num sítio fresco e seco. A secagem depende da planta, não lembro em quanto tempo é que esta seca, mas talvez uns 2 dias para ficar como deve ser, não demora muito tempo. Eu sequei aqui uma de propósito mais escura para vos mostrar. Acho que eu deixei dentro do frasco, para vocês verem a diferença de cor e o que é que acontece quando se seca a planta à luz. Ela fica assim desta cor. Okay? E é suposto elas ficarem desta cor. Portanto, estão a ver a diferença? Se elas ficarem assim, não vão ter o mesmo cheiro, não vão dar para fazer infusões porque está estragada. Até para fazer depois as limpezas de ambiente, tem que ser estas assim, desta cor mais para o cinzento, o verde acinzentado, ok? Pronto.
No caso de quererem fazer limpezas de ambiente, é só. Há duas formas de fazer isto. Ou vocês podem juntar várias folhas e fazer um aglomerado. Eu não tenho aqui nenhum neste momento, mas pronto. Um aglomerado, há lojas que já vendem estes aglomerados já feitos, vêm presos com um cordão e é só acender e passar no ar. Se vocês tiverem as folhas assim soltas, outra coisa que dá para fazer é acender uma pedra de carvão, colocam num recipiente metálico, acendem a pedra, quando ela estiver em brasa, metem as folhas em cima e elas automaticamente ardem. Ou então, podem simplesmente queimar assim, estão a ver? Elas ardem bastante rápido. Vão ardendo e depois é só ir espalhando o fumo pela casa. Não queimem mais do que três folhas, principalmente se viverem num sítio ou trabalharem num sítio fechado e pequeno. Demasiado pode provocar intoxicação, não é bonito, tá? É provável que a pessoa fique a dormir durante muitas horas seguidas e pode ser bastante perigoso. Então, três folhinhas destas assim pequeninas é o suficiente para limpar o ambiente. Mesmo naqueles que vêm, aqueles aglomerados, não é preciso vocês queimarem aquilo tudo. Ardem um bocadinho, quando as folhas apagarem, guardam o resto para outra vez. Em relação à água e terra, esta planta, pelo menos a minha, gosta bastante de água da chuva, mais do que da torneira ou da fonte. Convém a terra ser bem filtrada também para não apodrecer a raiz. Ela avisa-vos quando está com pouca água, se as folhas começarem a cair, ficam todas assim chegadinhas ao calo, metem um bocadinho de água e vão metendo até ela arrebentar. Portanto, metem, por exemplo, um copo de água e passado uns 10 minutos, um quarto de hora, já veem se ela está a arrebentar ou se precisa de mais um bocadinho. É sempre melhor menos água do que afogar a planta, tá? Em relação à luz, esta apanha-luz talvez umas 4 horas durante a tarde. Não convém ser o dia todo porque pode queimar, dependendo das zonas também onde vivem. Se viverem numa zona mais alta como eu, convém ter cuidado com a exposição. 4 horas normalmente é o suficiente para esta planta. Pronto, qualquer dúvida que vocês tenham em relação aos tratamentos ou em relação a cuidar da planta, mandem mensagem. Se tiverem umas plantinhas também para mostrar, tirem fotografia e mandem, coloquem aqui nos comentários do vídeo. E espero-vos no próximo vídeo. Até lá!